נוסעים פה פאקים, ואלה אתם אינו מחובן. ואם אינו פרסונה זה סטנטה עניוס, סנקו היי, פרד יסיר, שלום, ילחובן ספרו, e depois regressou, sentar-se, ver pessoas de 70 anos, 80, 90, que deu parado. Eu perguntou a ele, senhor, por que não deu lugar a ele? Chanuch Esquedon está parado, não deixou de estar dando lugar. Então, esta pessoa é inteligente, mas não tem razão. Por quê? Os posquim de Chiron, de Enesita quedar parado, hasta el anciano sale de quatro amot. O anciano não moviu. Então, necessita quedar parado. E se quedar parado, que vai ganhar? Você dá o lugar. Outra vez, precisa entender, de não pode sentar-se, hasta del anciano... Não está fora de quatro amot. Fora de quatro amot. Então, o anciano pode ser uma coisa muito fácil. Queda aí... El otro va a quedar parado. Quiero ganar, va a darlo al lugar. Este hablamos de todos los lugares. Es en este, o en el camión, o en otro lugar. Necesita dar al lugar. No puede hacer este sistema de después regresar. Necesita saber de Alajá nosotros 70 años. Si hay uno que quiere la Ajmir, como Mekubalín, y dice 60 años, te voy a leer de Alajá. Ahora la Alajá es 70 años.